Olá malta e sejam bem-vindos a mais um turno desta grande hot seat da TWSBT no Stainless Steel Late Era Campaign, onde nós, os WF Games, estamos a jogar com a República de Novgorod. E vamos ver o que é que a Ordem Teutónica fez durante esta semana, quais foram os movimentos que eles tomaram. A nossa economia não podia estar pior. E ver em que condições é que estas coisas estão. Ora, muito bem, eles movimentaram estes dois exércitos aqui para a zona perto de Olesha. E eles estão a um turno de conseguir atacar. Eles provavelmente até com uma auto conseguem safar. Eles não precisam de cercar durante turno nenhum. Eles têm uma catapulta que é o suficiente para lançar o cerco. Portanto, eu pergunto-me, será que eu consigo atacá-los com o meu exército? Acho que é um risco demasiado grande estar a lançar o exército contra eles. Portanto, vamos só mesmo lançar o quê? Uma unidade de... Esta unidade de arqueiros, por exemplo. Será que chega aqui? Ah, não chega, ok. Bem, se não chega, o Ivy foi muito inteligente. Ele colocou mesmo os exércitos deles a uma distância de não conseguir ser atacado por mim, mas à distância suficiente para conseguirem atacar Olesha. Portanto, eu não vou desperdiçar este exército e não vou ficar dentro de Olesha, como vocês devem calcular, porque ficando dentro de Olesha temos o grave problema de que certamente ele atacará, e mesmo que ele não faça uma auto, ele provavelmente vai lutar a batalha e vai tentar conquistar Olesha, porque ele tem material de cerco e consegue atacar já no próximo turno, e como vocês sabem, nós não conseguimos lutar defensivamente sem chegar ao turno 35, e provavelmente quando chegar ao turno 35 ele já nos tomou Olesha, como tomou-nos Kiev da outra vez, e como tomou Novgorod com aquele full stack que tinha aqui no norte. Bem, parecia que esta zona aqui já não estava azul. Isto aqui também nos deixa um pouco em dúvida sobre o que acabamos de fazer com este exército do Wolfram, porque o Wolfram... Não, o Wolfram é o coisa deles, desculpem. O Gavril estava aqui no meio para ver exatamente para onde é que ele se atirava, mas ele inteligentemente conseguiu atacar logo Novgorod. Eu esqueci-me que ele tinha material de cerco naquele exército, não verifiquei isso, e como tal ele atacou diretamente, e sendo assim nós estamos tramados, porque ele tem um full stack agora solto dentro das nossas fronteiras e pode tentar vir para Smolensk ou tentar vir para Moscovo, e a gente não sabe o que é que há de fazer. De qualquer das formas, nós estamos a trazer um full stack aqui do Oriente para se juntar a este general, ao nosso Niazis. Nós vamos fazer isso já e vamos trazê-lo a ele para norte para lidar com este full stack, enquanto que ao mesmo tempo lidamos com o Elvig aqui, com o Gavril. No entanto, eu não vou correr no erro de me colocar dentro de Polotsk, porque ele provavelmente também tem material de cerco neste exército, não tenho dúvidas. Também é só uma maneira de saber isso. Ahá! Filho da mãe. Tinha aqui um exércitozinho escondido, hein? Bem, ao menos já serviu para descobrir. Vamos só ver se ele tem material de cerco aqui. Ah, não conseguimos ver, mas foda-se. Não consigo. Mas se eu atacar, não consigo. Por acaso não tem,
O que quer dizer que eu posso voltar à vontade para dentro de Polotsk, porque ele não consegue atacar diretamente no próximo turno. Portanto, vamos voltar para lá. Ele também não tem material de cerca em nenhum destes dois exércitos. Portanto, ele, mesmo que cerque Pskov ou Polotsk, nós teremos a oportunidade de lutar essa batalha e tentar vencê-la. Acho que ele não consegue chegar com este exército aqui a tempo para auxiliar. Portanto, acho que aqui no norte a situação está menos complicada. Se realmente o nosso Niazi chegar aqui a tempo, ele demorará à volta de 3, 4 turnos para chegar ali. Por acaso até nem está mal. Ele tem bastantes pontos de movimento. Aqui no sul é que a coisa está mais complicada, sem dúvida alguma. Porque ele, tendo material de cerco nestes exércitos, garantidamente que vai usá-lo para atacar Olesha e para matar o nosso Niazi. Eu não vou perder isso, portanto, eu vou deixar Olesha para ser tomada por ele, mas vou tentar salvar o meu exército. E vou colocá-lo aqui no extremo onde ele pode ir. Olesha pode cair para ele, e depois no próximo turno a gente vê o que é que faz. Porque, de uma maneira ou de outra, Olesha iria cair para ele. Só que, neste caso, podemos ter a sorte de ao menos salvar este full stack. Quanto aqui à parte oriental, nós estávamos a cercar Kutaisi e íamos atacar. E é isso que a gente vai fazer. Portanto, hoje vamos ter a batalha de Kutaisi. Vamos já partir para ela. Simplesmente porque eu sei que podia estar aqui numa situação normal à espera de mais alguns turnos para poder esfomear ao mais possível durante a batalha. Mas, malta, estamos com falta de exércitos no ocidente. Portanto, acho que mais homens, se calhar, porque não reduzimos o suficiente a guarnição deles. Mas, enfim, tentar arriscar ao máximo a vitória para também... Estamos a reequilibrar um pouco as nossas contas com a conquista de uma nova cidade e também libertamos mais homens para auxiliarem nesta guerra contra a Ordem Teutónica. Ok, malta. Esta batalha vai ser interessante porque, como vocês viram no mapa de... no mapa de campanha, assim é que é, a maior parte das unidades que estão aqui dentro... A maior parte não. A totalidade das unidades que estão aqui dentro são unidades de... cavalaria de míssil. E, portanto, até parece que nem é muito complicado defrontá-la, sobretudo em sítios fechados, mas a verdade é, malta, que mesmo assim é bastante complicado. Mesmo assim é bastante complicado mesmo. Onde é que está a outra escada? Eu vou apostar nas minhas lanças, sobretudo hoje. Eu até podia usar as unidades de míssil se isto fosse em campo aberto. Nós temos demasiadas unidades de míssil neste exército. Mais unidades de míssil do que honestamente seria necessário. Tentar poupar a infantaria. Porque há aqui realmente este problema da cavalaria de míssil deles. Porque mesmo estando presas dentro de uma cidade, não haja dúvida que... vai ser complicado lutar contra elas. Mesmo estando a usarmos nós lanças. Por que eu não consigo atacar aquela parede, caramba? Ok, eu vou assaltar as muralhas e tentar abrir o portão para nós. Que é para nós entrarmos então com as nossas unidades de míssil. Aliás, eu vou pôr as unidades de míssil um pouco para a frente já. Para elas tentarem disparar o que conseguirem lá para dentro. Mais certo é que não tenham um grande range. Mas enfim, vamos tentar fazer o maior dano possível ao inimigo. Como eu digo, malta, esta não é uma batalha que esteja a decorrer num contexto ideal. Normalmente, até eu teria feito uma auto aqui. Porque dava-me uma vantagem muito grande, 20 para 7.
Mas pronto, vocês já sabem, esta batalha tinha que ser lutada, tínhamos que conquistar esta cidade neste turno, que é para podermos nos despachar o mais rápido possível a trazer as tropas do Vojislav para o Ocidente, por causa dos otomanos. E para além disso, malta, vocês sabem que eu gosto de mostrar as batalhas aqui nas Odd Cities, simplesmente porque, enfim, os episódios costumam ser muito curtos, vocês não têm batalhas sempre, e por acaso já há algum tempo que não tínhamos uma, e portanto, pronto, ao menos temos a oportunidade de ver, mas em breve eu penso que iremos começar a ter as grandes batalhas contra a Ordem Teutónica, e essa sim vai ser a guerra mais desafiadora de todas que nós tivemos até agora. Aliás, já está a ser, eles já nos conquistaram duas regiões, numa questão de 3, 4 turnos, portanto, e vão conquistar uma terceira no próximo, portanto vamos ver se conseguimos começar a fazer recuperação a partir do próximo turno ou assim. Eu gostaria muito que eles caíssem num erro de tomar Olesha, para eu poder eventualmente montar o cerco e dessa forma atacar diretamente com o meu Niaz, visto que ele tem como fazer, porque ele tem as trebuchés e assim consegue automaticamente automaticamente montar o cerco. Ok, eu preciso das minhas lanças rapidamente lá em baixo. As flechas deles estão a fazer demasiado dano. Demasiado dano mesmo. Nós não acertamos uma, é impressionante. Esta batalha vai ser um bocadinho descoordenada. Estes gajos não saíram do sítio, a sério. As mal as nossas lanças os apanham, eles deviam começar a cair que nem moscas. Eles não têm... eles não têm, na boa verdade, grande armadura. O mais perigo aqui é eles estarem em campo aberto. E estes Axemen, como são Berserkers, deviam conseguir ter alguma vantagem contra a cavalaria também, digo eu. Mantenham-se aqui, se faz favor. Não se coloquem ali no meio. Deixem a infantaria tratar deles. Sim, os senhores virem aqui apoiar. A parede de lanças devia de aguentar bastante bem, digo eu. Disparem ali para o meio, se faz favor. Mas mantenham-se na defensiva. Que é para não começarem a correr. Eu sei que eles não têm grand range daqui, malta, mas como são bastantes projéteis a serem disparados ao mesmo tempo, a gente devia de conseguir ter alguma vantagem aqui. Esta banda sonora está-me a fazer lembrar nossa campanha que jogamos aqui há uns tempos com os Fatimidas. Por acaso até podia colocá-los em cima das muralhas e eles aí teriam melhor range para disparar. Mas penso que eles já estão a fazer isso, honestamente, automaticamente. Portanto, vamos deixá-los fazê-lo. Vamos perder algumas tropas aqui. Eu estou a contar perder talvez um quarto do nosso exército. Talvez menos. Vamos ver. Mas enfim, esta conquista tinha que ser feita rapidamente. Vocês chegam lá para cima também.
nossas lanças estão a dar cabo deles. Eu não vou trazer nem os Drugina nem os Viking Mercenaries, só mesmo para tentar poupá-los ao máximo, para usar essas tropas eventualmente contra a Ordem Teutónica. Porque a Ordem Teutónica é conhecida por ter infantaria bastante boa. E nós... Ah lá, muito honestamente, não é a infantaria a nossa especialidade. Esmagar completamente o inimigo. Provavelmente vão tentar trazer aquela cavalaria ali para o meio. Nós temos o caminho desimpedido agora, portanto eu se calhar vou entrar com os meus próprios Petchanex aqui para as laterais e tentar apanhar aquela cavalaria no centro da cidade e despejar flechas contra eles. Caguem na defensiva, venham todos. Vamos lá, homens. Esses berserkers ficaram bastante reduzidos. Eles devem ter levado com cargas em cima, provavelmente. Eles contra cargas não são muito bons, mas a fazerem cargas contra a cavalaria são. O raio desta cidade é grande. É meu, que lentos que vocês estão a andar. Correr, se faz favor. Despejar flechas em cima deles. Eles não se podem concentrar em todo lado ao mesmo tempo, portanto acho que os nossos Petchanex não vão ser alvo deles. Mas eles serão sem dúvida alvos dos nossos Petchanex. Como eu gosto de os usar. Ah, uma unidade que nos fez muito felizes na nossa campanha com o Grão-Ducado de Kiev. E aqui com o Novgorod não é diferente. Vamos a cravejá-los de flechas aqui deste lado também. Isto foi mais uma luta de flechas de um lado para o outro. Uma escaramuça enorme. Uma real escaramuça, pessoal. Ok. Vamos casar aqui nos últimos. E penso que está feito. Eis a vitória, malta. Kutaisi é a nossa. Ainda conseguimos poupar alguns homens. Ah lá, 20%. 20%, 25% era mais ou menos o número que eu estava à espera. Portanto, um número agradável. Agora vou ver o que é que faço aqui. Eu provavelmente vou ter que deixar algumas unidades para trás. Provavelmente não, garantidamente vou ter que deixar algumas unidades para trás. E vou ter que saquear, simplesmente porque o dinheiro me faz muita falta. Mesmo assim não serviu para pôr a economia completamente bem. Temos aqui um problema de ordem pública. Portanto, provavelmente não vamos conseguir sair daqui logo. Sobretudo porque eles são muito muçulmanos e pouco ortodoxos ainda. Mas eu pergunto-me
20%. Uf, é muito baixo. Se eu deixar para trás... Eu tenho muitos arqueiros. Se eu deixar estes... 60%, não está mal. E estes... 65. Ok, azul. Azul não é suficiente. O que é que eu posso dispensar daqui? Ok, estão amarelos. Vou fazer uma igreja já para começar a converter e trazer o que restou já em direção aqui a Temut Arakan, para a gente poder retreinar e recrutar novas tropas e para depois, enfim, tentar auxiliar ao máximo contra a Ordem Teutónica naquilo que a gente conseguir. Então, malta, foi este o episódio. Eu penso muito honestamente que então Olesha vai tombar no próximo turno. Mas eles não vão conseguir apanhar o nosso Niaz. Esperemos que eles caiam no erro de tomar Olesha, que assim eu posso atacar no próximo turno e teremos aí uma grande batalha. Nós temos a Trebuchet que nos permite atacar diretamente a cidade. Aqui no norte eles não nos conseguem atacar diretamente. Aliás, estas duas unidades conseguiram bloqueá-los aqui, o que foi interessante também. Eles só conseguem vir atacar Pskov e mesmo assim não conseguem atacar diretamente porque não têm material de cerco. O único material de cerco que eles têm é aqui no exército de Novgorod. Enfim, é isso, malta. Espero que tenham gostado deste episódio, então. Episódio interessante. Tivemos uma batalha, a Batalha de Kutaisi, e mais uma conquista aqui no Oriente. Abre-nos a porta para a continuação da guerra com os Seleucidas. Nós, aliás, íamos tentar fazer a paz temporária com eles. Eu vou deixar este espião aqui só para verificar as coisas melhor. Onde é que está o nosso diplomata? Nós estamos a mandar aqui para norte. Aqui? Queremos paz. E queremos... queremos paz, ó. Esperemos que consigamos fazer isso. Que é para nos podermos concentrar completamente na guerra contra a Ordem Teutónica e depois então reconcentrarmos as nossas atenções em Constantinopla e na Anatólia. Então é isso, malta. Juntem-se bem no próximo episódio, onde se calhar teremos a nossa primeira batalha contra a Ordem Teutónica aqui no Sul. Se calhar até no Norte, quem sabe. Se conseguirmos apanhar algum destes exércitos. Ele provavelmente vai tirá-los do nosso alcance. É o mais certo. Vamos ver, malta, vamos ver. Não se esqueçam então de ver a parte 34 de todos os outros youtubers que fazem parte da Stotsite. Não se esqueçam de ir ao canal deles e ver o seu conteúdo. De ir também ao canal de todos os outros restantes membros da TWTubers.pt e de irem ver o conteúdo principal do nosso canal. Não se esqueçam ainda de ir à página oficial do Facebook da TWTubers.pt. E é tudo, malta. Fiquem bem. Beijos, abraços e muitos palhaços. Até à próxima.